E aí, rapada! Canal Clandestino Channel! Continuando aí a nossa aventura aí, cruzando a Europa de norte a sul. Freiburg, lá na Alemanha. Vamos pegar aqui por dentro aqui agora, aqui. Ah, Sandier. Nancy. Passar no meio daquelas montanhas ali, ó. E vai começar a chover de novo, né? Só porque eu liguei a câmera, lá vem chuva. Direto aqui tem uma. Um túnel que passa por debaixo daqueles montes lá, né? E quando eu vim, eu passei pelo outro lado de lá e passei por cima da montanha. De noite, né? Já tava de noite. Vai aí, fiote. Entra aí. São 11, meio-dia, né? Vamos falar meio-dia. Meio-dia em ponto. Estamos indo na nossa viagem de retorno à Inglaterra. A gente saiu às 2h30. 2h30, 3h30 da manhã. Então já são 10 horas já. Não. 10 horas, tá doido. É, 10 horas. 10 horas de viagem. 9, 10 horas já direto. Nancy, Sandier, Nancy, pra cá, Châtenois. Aí, ó. Nancy, 124 km. 124 no meio desse mato aí, ó. Essa parte aqui é legalzinha. Mas digamos que a parte melhor mesmo da viagem já ficou pra trás, né? Vou só filmar essa daqui, que aí depois o resto daí pra cima aí vai ser só chapadão. E mais nada. A parte mais legal é aquela da Itália, né? Ficou Itália, entre a Itália e a Suíça ali. Entre a Suíça e a França. E esse pedacinho aqui, porque aí no resto já não. Já tem pouco, né? Começando a ficar bom. Começando a subir os montes já, né? A velocidade aqui aumentou pra 90 agora. Agora dá pra. Já tem que tomar cuidado que tem água demais na pista, né? Pra escorregar e daqui pra ali, né? Ainda mais sendo aí estrada de montanha. A temperatura está 4 graus. Esse túnel aqui ele é só para carro. O caminhão não pode. Mas não pode passar debaixo dele, né? Já tá aqui, já aparece.
esse aqui mesmo. Fica 10 pilão. Eu vou pegar o dinheiro aqui porque. Se eu me lembro bem, o ano passado foi 10 conto. Se não, tem a estrada normal que passa aqui do lado, mas aí também vai fazer um monte de curva e passar por cima, né? Melhor pagar essa porra e fazer mais rápido que ficar roletando aí no meio do mato aí. A gente não perde tempo. Por hora, vamos embora. A luz no fundo do túnel, como diz o bom e velho ditado, né? Começa a ver a luz no fundo do túnel, olha lá. Vamos ver aí quanto que eles vão arrancar da gente. Deve estar por aqui, quer ver? Olha lá. Olha lá o ranca dinheiro. Deixa eu pegar essa aqui já da direita aqui para não encher o saco de ninguém. Agora é uma operação meio que complicada. Vou pular dois bancos, um banco para lá, né? Vamos ver. Ah, 6 conto. Ai, doido. Ainda consegui dar a câmera ainda. Achei que era 10, mas é 6. Melhor 6 aqui. Não sei se ficou torto aí a câmera, hein? Do que gastar de gasolina de lá, né? Será que 6 contos de gasolina também dá? Dá pra fazer de boa. O problema é o tempo, né? É, por aqui a gente economiza tempo. Bastante tempo. Fazendo um update aí do diário aí, estamos saindo aqui de Luxemburgo, entrando na Bélgica. Aí a plaquinha aí, ó. Bélgica. Olha lá. Bélgica. A última vez a gente estava lá embaixo, lá perto da Suíça ainda, né? Já tô com mais de 1.100 quilômetros rodados aí já. Já tá escurecendo, são 4 horas e 10 minutos. Estamos aqui escutando, ó. Desesperado. Oh, moda, hein? Vou ficar maluco se ela não voltar. Essa aqui é a fronteira. Bandeira belga. Belga, não belga, Luxemburga. Era a antiga fronteira, né? Agora já era. Eu só penso nela, não penso.
Pronto, já estamos em território belga. Próxima cidade agora vai ser Namur, sempre na Bélgica. Depois Mons, sempre na Bélgica. Depois Lille, na França. E depois Dunkerque e Dunkerque e Calais. Daqui até lá eu controlei lá no mapa, no Google Maps, no último posto, 480 quilômetros mais ou menos. O total é 1.600. Esse aqui é o país das rodovias iluminadas. Tá aceso ainda não, mas... E a gente tomou chuva desde lá da... Desde lá de Milão, né? Que eu venho pegando chuva, né? Direto, direto. Aí. Dá pra estragar as nossas filmagens, né? Chegando lá no porto, lá a gente liga a câmera de novo e encerra lá no porto, porque acho que eu vou chegar até mais cedo, né? Mais do que o devido. Horário meio às 11. Controlei aqui agora aqui. E aqui tá falando, vou chegar lá mais ou menos lá pras 8, 9, né? 8 horas. Bem antecipado. É a nossa viagem. Prima Frio. Abraço aí pra galera da Prima Frio. Lá é o país com as rodovias todas iluminadas. O bagulho é legal mesmo, hein? Fodástico. Agora escureceu, né? Começaram a ligar as lâmpadas aí agora. Muito top. Completamente graça. Pra carro, né? Pra caminhão, agora, pelo que eu entendi, estão cobrando aí uma taxazinha pra rodar aqui. Mas pra carro é de graça. Não tem pedágio nem nada. O asfalto, alguns lugares top. É um lugarzinho que tava meio ruim aí, mas... Mas aqui digamos que o asfalto tá top, rodovia iluminada. Digamos é onde vai investir o dinheiro do cidadão, né? Aí dá até gosto do cara pagar as taxinhas dele. Paga as minhas taxas, mas eu tenho retorno depois. Área de estacionamento, isso aqui é uma área de estacionamento aí, ó. Os caminhoneiros podem parar aí. Coisa que isso aqui falta lá na Inglaterra, que não tem jeito nenhum. Refúgio, né? Tipo um refúgiozinho pro cara encostar ali, pronto. Lá tem aqueles pequenininhos, aquelas lay-by que a gente chama, né? E muitos lugares lá, eu tô vendo lá que eles estão até desmontando lá, né? Estão colocando uns piquetes lá pra fechar elas, né? Já não tem lugar, né? E os poucos que tem, eles ainda fecham elas ainda. Rodovia iluminada na Bélgica. E não é só um pedacinho não, hein? Desde lá de trás, lá desde quando eu saí de Luxemburgo lá. Tá os postes aí, né? Ligaram agora, né? Mas tava, tem pra todo canto. Deve ter alguns pedaços aí que não tem, né? Com certeza, né? Mas.
As partes que eu rodei aí, tu tem. Diretão aí, retão, ó. Cidade de Mons, Charleroi, Spi ou Spy. Rodovia aí 42. Que horas são? São 17 horas e 36 minutos. Temperatura 4 graus e meio lá fora. Acho que a velocidade dessa aqui é 115, parece, né? 115, 120. É a mesma coisa ali da Suíça. Na França é 130, né? Igual lá na Itália. Na Inglaterra é 70 milhas, que é 115 também. Não chega nem a 120. Velocidade máxima para carro. Vamos lá, vamos apreciando aí essas lâmpadas aí. Chegamos no porto. Acabei de passar aqui, ó. Tava no telefone agora, mas acabei de passar o controle francês. Agora vamos passar o controle British. Tá escrito aí, ó, UK Border Force. UK Border Force Control. Oh yeah! Tem até um programa aí que mostra aí a polícia trabalhando esses bagulho aí. Só pegando a negada. Tem uma loira lá, hein? Será que ela vai me prender? Esse senhor tá preso. Você tá é fodida. O senhor está é fodida. Fodida, fodida, fodida. Vamos ver que pergunta que ela vai fazer pra nós, hein. Vamos ver que ela vai perguntar. Já fica aí de exemplo aí pra galera que quer imigrar. Vamos ver que ela vai perguntar pro clandestino. Se ela olhar pra mim e falar assim, mas você é clandestino? Nós é clandestino. Assim, então vira o carro e sai fora. E a minha companhia, essa aqui é a esquerda, então já ficamos no ponto favorecido. Já ficou top, topzera. Não, a tia ali parece ser gente boa, eu já vou jogar um charmin nela. Já. Vou jogar um charmin na tia, ela vai lá e... Tia. Agora vai pedir pra tirar. Eu já vou tirar o boné logo, já vou dar uma ajeitada no cabelo. Eu já sei que ela vai pedir pra. Deixa eu dar uma olhada na sua carinha de anjo. E, opa, é nóis. Colocou o passaporte, acendeu a luzinha vermelha, tá fudido.
Uma coisa que eu acho engraçada, pra que duas fronteiras, né? Tem a fronteira. Acho que. Nem 50 metros? Se um já controlou, pra que fazer controlar o outro, né? Não, tia, vai acabar a memória da minha câmera aí, hein? E esses da frente aí são ingleses, hein? Eu tô vendo os passaportes deles ali. Se ela tá enrolando desse tanto aí, imagina com o meu. E eu quero ver o que vai virar isso aí quando. Quando. Ih, até pegar o telefone. Quero ver o que vai virar isso aí quando sair o Brexit aí. Agora é nós. Vamos, tia. Abre o curral, tia. Enrolação. Acho que eu peguei a mais enrolada. Busy. Where do you travel from, please? Italy. What do you do in the UK? Working. Okay, be more precise. Sorry? Lorry driver. I live in the UK since 2014. 3 years. There's a few British lorry drivers there. Yeah. Romania has cornered the market, I'm afraid. I know. See ya. O meu foi rapidão. Aí sim, hein. Você pode ser mais preciso?
Lógico. Será que eu posso pegar até o lado de lá, né? Os dois lados aqui tá aberto. Tchu. Vamos ver. Hello. Passporto. Passport. Ah. Thank you. No worries. Here you are, and 204, please. Lovely, thank you. Bye bye. Duzentos e quatro. Ela deu, ela não antecipou o horário, não, mulher. Sem vergonha. Tá ventando pra caralho, hein? Aqui geralmente fica cheio de polícia aqui, ó. Pra controlar os carros, né? Ver onde é que é a fila 204. Do número 10 até o 499. Procurar o 204 201, 203. Ixi, já tem gente aí, ó. 204. Aí, ui. Pronto. Agora vamos esperar. É nóis, galera. Vamos encerrar aí mais um vídeo, hein? Chegamos, achei que o meu passaporte foi mais rápido que o dos britânicos. Mulher bateu lá, perguntou o que você faz, nós é caminhoneiro, papum, e ela já falou, os romanos tá tirando trabalho tudo aí. Eu falei, é, eu sei. Curtiu a viagem, vamos encerrar aqui essa aventura na Europa aí. Graças a Deus aí chegamos no porto, agora é só atravessar aí o corguinho aí, nós chega do lado de lá e pronto, e graças a Deus deu tudo certo. Vou deixando aí um abraço. Aquele beijo na bunda, se inscreva no canal, até a próxima. É Fumo, diretamente de Calais, França. Fumo!